Bem-vindos a mais um Chapéu do Prece. No programa de hoje eu trouxe BPDP, Praga dos Sapos, volume 1. Esse aqui já faz um tempinho que foi lançado, consegui pegar agora e achei uma leitura bem legal. Eu já tinha lido grande parte dele, dois terços desse encadernado já tinha sido lançado pela própria Mitos nos TPs, né? Naqueles encadernados de 140 páginas, mais ou menos, ao longo da trajetória que foi de publicação do próprio Hellboy, né, nos anos... Acho que o PPDP saiu nos anos 2000, né, 2004 e 2009. Acho que foram esses os anos que a revista saiu. Esses dois primeiros encadernados, eles, né, eles são grande parte desse primeiro ônibus, mas eles são quase experimentais, quase tateando o que a gente pode fazer com uma expansão de cenário do Hellboy. Hellboy foi criado, né, pelo Mignola em 94, e a ideia inicial de utilizar esse personagem cósmico de destruição de mundo, infernal, num cenário real, com vários elementos sobrenaturais, com várias referências a mitologias, a folclores do mundo inteiro, tornava o Hellboy meio preso à questão paramilitar, que foi esse início do personagem. O Mike Mignola quis tentar expandir mais o Hellboy, explorar muito mais o personagem e as suas mitologias, então acabou deixando o BPDP de lado, né, fazendo história solo, carreira solo do Hellboy. Mas existia todo um cenário, todo um grupo de personagens muito grande para ser trabalhado. E aí a gente tem essa criação do PPDP. Aqui a gente tem uma introdução do Scott Ely, da Dark Horse, vai falar justamente isso. Como o grupo, esse grupo amigo os amigos do Hellboy, né? Hellboy e seus amigos, eles são interessantes. Eles têm profundidade, eles podem ser desenvolvidos. Esse próprio grupo paramilitar, ele tem todo um cenário, uma ideia interessante de desenvolvimento que pode trazer outras histórias, que não são as mesmas histórias do Hellboy. São histórias de grupo, histórias que vão trabalhar com essa questão da ciência estranha, com essa questão das criaturas sobrenaturais que podem habitar o nosso mundo ou não, mas que existe uma dinâmica própria para isso. Bem, e aí foi lançado, começou a ser lançado essas histórias 10 anos depois, acho que foi em 94, não começa, mais ou menos em 2004. A primeira delas é A Terra Oca, do Mike Mignola, com Christopher Golden e o Tom Sinegoski, com os desenhos do Ryan Sock. Na verdade, o Mike Mignola, ele trabalha aqui mais na questão do argumento, mais na questão do acompanhamento, os outros autores que desenvolvem mais a história. E a gente vai pegar justamente a questão da Liz Allen, que tinha se afastado do BPDP em busca da paz interior, né? Ela com seus poderes incendiários. O próprio Abe Sapien, depois da saída do Hellboy, ele não está muito afim de ficar no birro. O Roger, que é aquele homúnculo, ele estava com uma bomba instalada pelos agentes, né? os cientistas do escritório de pesquisa paranormal. Então, tudo levava a crer que, putz, o BPDP não está valendo a pena, o BPDP é meio perigoso. Essa aventura, ela vai começar a mostrar que o grupo pode continuar junto. Primeiro a Liz Allen pede ajuda numa projeção astral, e aí o Abe Sapien, junto com um grupo de personagens, vai para lá, e aqui a gente tem a apresentação de mais um novo personagem, que é o Johann Kraus. É um médium que perdeu o corpo físico e agora vive num casulo de... num tipo de roupa de astronauta ou roupa de alguém que vai para debaixo do mar. E aí a história se desenvolve, essa história da Terra Oca, das pessoas ocas. E enfim, termina essa primeira história maior, a gente vai acompanhar vários pequenos ensaios, né? Histórias pequenas, contos, tiras de jornal, que foram publicadas inicialmente em antologias da própria Dark Horse, que vão trazer bruxas, vão trazer almas
de escravizados que estão sofrendo no meio do oceano. O próprio Lagosta Johnson também vai fazer participações. São diversos desenhistas, diversos roteiristas. Essa daqui aqui do Homem em Veneza, por exemplo, vai desenvolver uma deusa. Uma deusa que está ligada aos venezianos, mas também ela seria uma deusa etrusca que depois os romanos trouxeram. E existe todo um desenvolvimento de uma história a partir dela. A própria arte vai lembrar um pouco aquele desenho mais simplificado das animações, que o Hellboy também teve animações, e são muito, pelo menos a arte é muito inspirada na época da Liga da Justiça, por exemplo, me lembra muito os desenhos da Liga da Justiça, os desenhos no sentido desenho mesmo, né? A questão técnica do traço que era utilizado na animação. Enfim, aí as histórias, elas são pontuais, elas vão trazer ideias bastante interessantes, uma inspiração em Monstros S.A., por exemplo, nessa daqui. Até que chega, depois de um tempo, a equipe resolve iniciar mesmo uma nova série mensal. Ainda que não é como a Marvel, a DC tem de vários números, mas uma ideia de continuidade. E aí a gente tem Praga dos Sapos. Os primeiros 2/3 desse encadernado são dessas histórias avulsas, que vão contar, vão apresentar origens e desenvolvimentos dos personagens em aventuras completamente diferentes. Inclusive, essas histórias já foram publicadas no Brasil nos anos 2000, acho que foi 2004, 2009, alguma coisa assim, aqui encadernados pela própria Mitos. O terceiro volume, que encerraria esse primeiro ônibus, ele nunca foi publicado no Brasil, foi inédito. Primeira vez foi no ônibus, que é justamente Praga dos Sapos. O enredo e roteiro é do Mike Mignola, e ele volta para esse universo para falar: olha, eu estou fazendo Hellboy, ele tem o seu desenvolvimento, mas vamos dar um direcionamento. Depois eu entrego para vocês. As próximas histórias a gente tem mais roteiristas. Mas a minissérie Praga dos Sapos, que inclusive é desenhada pelo Guy Davis, ela tem esse início, essa mão do Mike Mignola. E aí a gente vai acompanhar uma investigação sobre um fungo que aparece num laboratório, que ele é liberto, né, libertado num laboratório, começa a infectar as pessoas, transformar elas em sapos. Essa história, ela tem ligação com as primeiras histórias do Hellboy, né, que o BPDP também participa. Ao longo das páginas, principalmente nas primeiras páginas, a gente vai ver alguns personagens sendo bastante descritivos na fala deles, lembrando dessas historinhas pequenas que inicialmente foram lançadas, né, como eu disse, em revistas diversas da Dark Horse, mas que agora estão todas compiladas, então tem uma sensação de repetição, mas é justamente por causa dessa ideia de começar a criar uma concisão, começar a criar uma continuidade. Então, por exemplo, o homúnculo lendo sobre a Cloacina, que é aquela deusa etrusca, ou mesmo o Johann falando da sua condição, quem que ele é, como que ele funciona. Até que começa a história e a investigação da Praga dos Sapos. E aqui a gente tem uma inspiração muito Lovecraftiana. A própria história inicial, que vai apresentar esses personagens lá em Hellboy, que está no primeiro ônibus, ela tem, né, a inspiração do Lovecraft e tal. Mas nessa história específica, nesse primeiro arco da Praga dos Sapos, ele vai misturar dois livros principalmente que dá para identificar quem leu Lovecraft: A Sombra de Innsmouth e O Horror em Dunwich. São dois livros que eu gosto bastante, mais até dos grandes clássicos lá a Montanha da Perdição, né? Já tô viajando, esqueci o nome. Mas os dois maiores clássicos, que é o chamado Cthulhu e o outro que é a Montanha de alguma coisa. Enfim, corrijam aqui nos comentários. Mas esse Horror em Dunwich e A Sombra em Innsmouth, ela vai lembrar muito essa ideia de criaturas, de cidade que está sendo dominada por uma certa entidade, a própria Praga dos Sapos e a transformação dessas pessoas, ela vai ter muita referência. Além de fazer uma amarra com algumas ameaças e
acontecimentos das primeiras histórias do Hellboy. Enfim, gostei bastante. Primeiro BPDP, agora vou mergulhar nas próximas histórias. São quatro volumes, né, de 400 páginas do BPDP do Praga dos Sapos, e depois vai para outros ciclos. Se não me engano, o BPDP tem três ou quatro ciclos já publicados. Aqui no Brasil foi o Praga dos Sapos e agora está no segundo ciclo de histórias, né, no segundo arco de histórias. Enfim, vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Preço no Facebook, me sigam no Instagram, no @PreçoGaudio, onde falo sobre filmes e séries. Tem o link da Amazon, qualquer compra, o link da Amazon ajuda muito o canal. BPDP tem lá e tá com. Eu comprei agora, recentemente, então tá em promoção. Acho que ele tá saindo por 40 ou 50% de desconto. E enfim, espero que tenham gostado do vídeo também. Me sigam nos. Né, vão procurar no Spotify, no Coreia, de qualquer outro agregador de áudio. Tem o podcast Fortaleza Quântica, que eu faço com o Rafael do Multiverso 38. A gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas, faz várias recomendações em cada um dos episódios. Então são episódios, de certa forma, temporais. Comenta nos comentários se vocês já leram o BPDP. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.